Você sabia que Deus fala com as pessoas? Sim, Ele pode falar de muitas formas. Através da Bíblia, pode falar no nosso coração, por meio de sonhos e muitas outras formas. Mas, antigamente, Deus falava com as pessoas com a própria voz. Sim, é verdade. Noé, um homem bom, ouviu a voz de Deus e foi muito criticado. É, isso mesmo! Hoje é o dia da história da Arca de Noé. Oiê, aqui é a tia Anabelle. E essa história está lá na Bíblia, em Gênesis capítulo 6. E para você entender melhor essa historinha, vou deixar o link do vídeo anterior para você assistir depois, ok? Mas então, você sabe que hora é agora? Hora da historinha! O que você gosta de fazer em um dia chuvoso? Essa é a história de uma grande chuva que caiu durante dias e dias, inundando a terra toda, imaginem só. Mas Deus é muito amoroso e salvou uma família que confiava nele. E também muitos animais. Essa história aconteceu há milhares de anos, mais ou menos 5 mil anos ou mais. Sabe como foi? Bem, existiu uma época em que as pessoas eram muito, mas muito más. As pessoas faziam muitas coisas erradas, brigavam, mentiam, cometiam crimes e toda hora faziam algum tipo de maldade. Mas Deus estava vendo tudo isso. Ele viu que lugar terrível o mundo havia se tornado. E seu coração estava muito triste. Então, sabe o que ele fez? Ele decidiu destruir o mundo que tinha sido criado por ele. E agora? Mas será que no meio de tantas pessoas não existia ninguém bom? Dentre todas aquelas pessoas, a única pessoa que ainda gostava de fazer o que era certo se chamava Noé. Sim. Ele tinha 3 filhos. Um se chamava Sem, o outro se chamava Can e o outro Jafé. Então, Deus resolveu conversar com Noé e contar para ele o seu plano. Certo dia, em uma das suas orações, Deus falou assim para Noé. Noé, o mundo irá sofrer um grande dilúvio que irá cobrir a terra toda com água. Por isso você, Noé, precisa construir uma grande arca. Pois vai chover tanto, mas tanto, que toda criatura dessa terra morrerá. Mas com você vai ser diferente. Eu prometo fazer uma aliança contigo. Você vai entrar em uma embarcação com a sua mulher, seus 3 filhos e as mulheres deles. Você também vai colocar dentro dessa arca um casal de cada espécie de animal para que sobrevivam com vocês. Uau, que máximo! Uma grande arca! Pois é, parecia o máximo mesmo, mas não foi fácil para Noé. Deus havia dado todas as medidas para Noé e os planos de como construir a arca, tintim por tintim. Noé sabia cada detalhe e obedeceu tudo que Deus ordenou. Porém, a arca levou muitos e muitos anos para ser construída e deu um trabalhão. Imaginem só, ela tinha que ser gigante, enorme, para caber tantos bichos. Macacos, girafas, leões, elefantes, ursos, pássaros, coelhos, ufa e muito mais. Eles provavelmente tiveram que construir muitos recintos separados para os animais. E também um grande espaço para caber toda a comida que iam precisar. Enquanto a família construía a arca, eles iam avisando as pessoas que o Senhor iria trazer um grande castigo. Por isso, as pessoas deveriam se arrepender das coisas erradas que faziam, pois elas ainda teriam a oportunidade de se arrepender. Mas, ao invés disso, as pessoas más simplesmente riam e zombavam de Noé. Eles provavelmente pensavam que a família inteira estava maluca. Mas Noé sabia que não estava louco e deixou de escutar a todos os insultos e continuou trabalhando na arca. Noé trabalhou, trabalhou,
trabalhou e a arca finalmente ficou pronta. Tinha chegado o momento. Deus avisou que o dilúvio começaria e que era hora dele fazer o que tinha sido combinado. Então todos se apressaram para entrar na arca. Noé, sua esposa, seus filhos e as mulheres de seus filhos entraram na arca. De todos os animais que existiam, vieram dois, macho e fêmea, para a embarcação. Você acredita que os animais vieram até Noé sozinhos? Era mesmo um grande milagre. Então, depois que todos estavam a bordo, Deus fechou a porta da grande arca. De repente, começou a chover. Primeiro, umas pequenas gotinhas. Depois, uma forte chuva que durou 40 dias e 40 noites. E sabe o que aconteceu? As pessoas do lado de fora perceberam que Noé tinha razão e que elas deveriam se arrepender para que pudessem entrar na arca também. Mas agora, infelizmente, já era tarde. Toda a terra foi inundada de água. Aos poucos, a água começou a baixar, até que a arca pousou sobre uma montanha. Noé pôde finalmente sair da arca com a sua família. Que alegria! E todos os animais sãos e salvos para recomeçar a vida na terra. Deus então cumpriu o que prometeu e garantiu que nunca mais enviaria tanta chuva sobre a terra como no dilúvio. E para todos se lembrarem da promessa que ele fez, ele criou um lindo arco-íris que aparece nos dias de chuva no céu. Sabe o que aprendemos com essa história de Noé? É que quando decidimos andar com Deus, muitas pessoas poderão zombar de você, tirar sarro, mas você deve fazer como Noé, confiar que Deus vai lhe ajudar. Sabe, todos nós podemos fazer algo errado, mas nós temos a chance de nos arrependermos. E isso não significa que perdemos a nossa salvação. Deus sempre quer nos dar o perdão. Foi por isso que Jesus morreu na cruz, para nos livrar de todo pecado. Vamos orar? Deus, eu sei que posso confiar no que você me diz, porque você cumpre o que promete. Eu confio em você e vou te obedecer até o final. Eu não vou desistir da tua palavra. Em nome de Jesus, amém. Gostou da nossa história de hoje? Então capricha no like e já se inscreva no nosso canal para não perder as nossas próximas historinhas bíblicas. Não se esqueça de ler a Bíblia e falar com Deus todos os dias. Que Deus te proteja e até a próxima!